Boa noite, caros colegas. Sintam-se todos abraçados e muito bem-vindos para o nosso primeiro webinário do grupo Senafest em Semina de Medicina Reprodutiva. Nós atuamos aqui em Salvador, Bahia, Brasil, para aqueles que nos assistirem a posteriori. Nos sentimos extremamente honrados com as presenças dos colegas que estão hoje aqui participando, enquanto convidados palestrantes, abrilhantando esse evento. É, nós escolhemos um formato é, que possa privilegiar as dúvidas que temos na prática corrente, na prática clínica, no manejo daquelas patologias mais controversas. E nós vamos estar inaugurando esse webinário com um tema muito palpitante, que traz uma série de eh, dificuldades no manejo prático por carência de evidências muito consistentes na, na, ado na adoção das condutas e na interpretação dos exames. E nós contamos aqui com pessoas experts, especialistas e bastante atualizadas nesse assunto que nos ajudarão bastante a, a entender, compreender melhor as trombofilias e sua interface com a reprodução humana, em especial a reprodução humana assistida, e no próprio ciclo grado perperal. Então, antemão, agradeço aos nossos convidados, a presença de todos vocês aí, aqui virtual, nesse novo modelo que provavelmente ficará. É, nós trabalhamos com esse tipo de processo de ensino e aprendizagem desde 2017 na Universidade Federal da Bahia, e há muito desejávamos... É, abrir esse tipo de espaço no grupo Senafete em Semina. Eu agradeço a confiança de Dr. Joaquim Roberto, líder do nosso grupo, em me, nos propiciar esse canal e me eleger como a sua moderadora logo de abertura. Essa confiança realmente é, é algo muito caro para nós, e eu gostaria de salientar aqui a presença de doutor Joaquim nessa abertura e pedir que ele possa fazer um acolhimento inicial de todos vocês. Muito obrigada. Eu queria dizer da nossa satisfação, na realidade, de estar recebendo para esse webinar o professor Rui Ferreira, que eu prefiro chamá-lo de meu querido amigo Rui, é, recebeu Alex Fimenta, que é uma referência em hematologia. Ele recebe os meus casos para tirar as dúvidas, para me dar as orientações quando a gente tem dúvidas na área de trombofilias, na área de hematologia de um modo geral. É, o meu querido amigo também, especialista, é, que agora está também caminhando de mãos dadas conosco na reprodução humana, mas que uma, uma vivência muito grande na na, na obstetrícia e na medicina fetal, e a Karina que coordena, que está coordenando esse evento. Dizer da nossa satisfação e com, abrindo com um tema que não é só de interesse para a reprodução humana. Na realidade, trombofilias interessa tantas especialidades porque envolve aspectos ligados à coagulação do sangue, qual a especialidade que não se envolve nisso? Dizendo a minha satisfação, então, de recebê-los para esse evento, seguramente teremos aprendizado do maior valor científico e com apresentações do mais alto nível. E uma coordenação seguramente bastante é, elogiável. Então, eu agora passo de volta a palavra à, à doutora Karina, minha querida Karina, que conosco labuta no Senaferte e na Insemina, para que dê seguimento a esse evento que com certeza será de grande utilidade para todos nós. Muito obrigado. Obrigada, Joaquim, pela sua introdução, pelo seu acolhimento. Faço é, nossas as suas palavras nesse acolhimento ratificado a cada um dos colegas que está aqui hoje é, sendo palestrante. Mas eu não poderia deixar de salientar que a minha gratidão a Rui é, vai muito além desse momento aqui, da presença dele, que sem dúvida é um atrativo para o nosso evento, mas dizer a ele que ele será e sempre vai ser o um mentor de todos os egressos de reprodução humana do nosso serviço lá em Ribeirão Preto. Né? A gratidão enorme a Rui ao longo da nossa atuação nesses últimos 20 anos, sempre. Disponível, sempre generoso, sempre numa interlocução é, concreta, mesmo de discussão de casos, de retirada de dúvidas, sempre muito presente para todos nós, ex-residentes, e essa sessão é só mais um exemplo. Professor Rui, gente, é, só para dar a vocês assim, é, um pouco do currículo do professor Rui, ele é professor titular em ginecologia e obstetrícia pela USP de Ribeirão Preto. Presidente da Comissão Nacional da Especialidade da Febrasgo em Reprodução Humana, mas hoje o professor Rui assume aí a liderança da própria Faculdade de Medicina da USP de Ribeirão Preto. Professor Rui, sem dúvida, um expoente em liderança em todos os segmentos lá na nossa honrosa Faculdade Eterna, é, Faculdade de, da USP de Ribeirão Preto. Então, professor Rui, por favor, cita-se à vontade para tecer seus comentários iniciais e iniciar sua palestra nessa temática tão árdua e tão cheia de arestas a serem aparadas. Muito obrigada. Seu microfone, Rui. Ok, agora sim? Estou ouvindo? Sim, agora sim. Ok, Eu vou fazer a, a tela... É só para gente conseguem ver a, tá a tela inteira, sim, Karina. Conseguimos ver a apresentação, isso. Okay. Agora sim, na íntegra. Tá. Bom, gente, é um prazer estar aqui com vocês, com amigos, né? É, o Alex, que eu não tinha o contato prévio, mas o PP e Joaquim, e eu gostaria muito era de estar tá aí, né? Joaquim sabe o apreço que eu tenho pela Bahia, né? Eu conheço o litoral da Bahia é, muito bem, né? E o Joaquim sempre é, dando muita dica daí. E a Karina, que é uma filha, não é ex, né? Ela ainda é USP de Ribeirão e está sempre honrando o nosso nome. Eu sempre falo... Para os nossos residentes, quando saem daqui, que eles tenham o um compromisso de honrar o nosso nome, e é isso mesmo que a gente vê. E a Karina faz um trabalho muito bom, muito fiquei feliz de saber que ela atua em conjunto com um grande amigo como o Joaquim. Mas vamos lá, deram esse assunto, né? E eu vou colocar essa primeira abordagem aí. Que, no final das contas, por que, que a gente discute tanto trombofilia e GO tem a ver com trombofilia? Na realidade, um dos problemas que a gente tem hoje é que quando a gente não sabe em medicina, a gente quer saber. O médico tem essa mania de querer explicar tudo. E eu acho que quanto mais velho a gente vai ficando, mais a gente percebe que nós temos limitações importantes. E o importante é reconhecer essas limitações para saber lidar com elas. Então, por que que trombofilia, onde que trombofilia aparece na nossa vida? Na realidade aparece nesse caminho inteiro. Ele aparece aqui eventualmente numa infertilidade sem causa aparente que se pesquisa, nas falhas da implantação embrionária, nas perdas gestacionais e nas patologias da gestação, principalmente o retardo de crescimento intrauterino e para eclâmpsia E se vocês forem ver tem uma certa lógica fisiopatológica nisso aqui, porque tudo isso tem muita coisa idiopática. Idiopática é ignorância, certo? É que nós não sabemos a causa, não sabemos investigar. E eu costumo dizer que tudo que é idiopático vai acabar ou na genética ou na imunologia. E se vocês forem ver, certamente a genética e a imunologia têm a ver com todos esses caminhos aqui. As dificuldades de implantação, as perdas gestacionais, e no final das contas, todos esses fenômenos provavelmente sejam fenômenos relacionados à implantação e à migração eh, do trofoblasto no embrião. Então, é uma patologia do no, no, no endométrio, é uma patologia da implantação embrionária, que pode ter a ver, por exemplo, com pré-eclâmpsia e com perdas. Posteriores. E vejam como isso é importante hoje. Os ciclos de doação, de transferência né, de congelado, tem uma linha que está procurando é, ver que a morbidade obstétrica, principalmente de pré-eclâmpsia, é menor em ciclos de embriões é, pós-descongelamento, onde há é um corpo lúteo endógeno, diferentemente de um ciclo artificial. Mostrando que provavelmente a relação estrógeno e progesterona de um corpo lúteo-endógeno seja responsável por aquele mecanismo do endométrio que é responsável aí pela, pela implantação e desenvolvimento embrionário. O que, que eu quero dizer com isso? Que no final das contas a gente conhece pouco por aqui. E a reprodução é um sucesso é, quando a gente nasce. Então, vejam, entre a concepção e um nascimento, a gente tem uma perda. De quase 50%. A maioria das gestações ah, formadas né, elas acabam se perdendo aqui. E isso é da natureza. E o homem às vezes quer resolver o problema da natureza. E nós não resolvemos, nós escolhemos o que tem disponível, porque nós não tratamos esse fenômeno da neoploidia no momento, que é um dos principais responsáveis por essa grande perda. Então é importante a gente reconhecer. Que a natureza trabalha com uma margem de segurança significativa no fenômeno da gestação. E as trombofilias entram nessa brincadeira, eventualmente, se pensando que se você tem dificuldades, é, formação de microtrombos no, na, na vascularização embrionária, é lógico se pensar que há um racional, que é, dificuldades dessa implantação podem gerar as falhas de implantação, podem gerar os abortos recorrentes ou até a própria morbidade obstétrica. Então, nesse sentido, o que eu quero conversar, eu, como G.O., temos um colega especialista, é, eu vou me deter principalmente nas questões da infertilidade sem causa aparente, a evidência científica é muito fraca e eu nem vou comentar, e não vou comentar sobre as patologias estacionais, porque não é propriamente na minha área, na obstetrícia, e vou me deter um pouquinho mais. E o que é mais estudado diante disso tudo é a perda gestacional recorrente, e não tanto a falha de implantação, que é menos estudado ainda. Então, é, se existe é, essa relação, e isso no, no, no passado é, já, já vem, vejam, trabalhos desde mil, é, 2008 já falavam isso, que não existe... É possível uma relação entre trombofilia e falha de implantação, mas é muita discussão né, é, se coloca se isso justifica você fazer um screening, já que ele é caro, ele tem, porque tem sentido você dosar alguma coisa? Karina se lembra bem que eu sempre fiz isso. Eu só peço um exame se eu sei o que eu vou fazer com ele, ou seja, se eu tenho alguma evidência de que eu vou mudar a conduta baseada no exame. Porque pedir o um exame simplesmente para falar, e eu, eu conheço, quer dizer, vejo no dia a dia as pacientes falando de boca cheia que elas têm trombofilias. E essas trombofilias, na realidade, nem são muitas vezes trombofilias, e se assumem o diagnóstico, só que o problema é o que fazer com isso. Então, eu parto do raciocínio que tem sentido dosar e indo na literatura, vendo se eu tratar, eu modifico com a terapia antitrombótica alguma coisa sobre isso. Bom. A perda gestacional recorrente, não vou me deter muito no, na questão conceitual, mas é importante a gente ver. Ó, nós já estamos falando de uma exceção. Duas perdas, 5% das mulheres têm. Três perdas ou mais, só 1%. Portanto, nós não escolhemos quem tem. Quer dizer, é um grupo pequeno, ainda bem. Ainda bem que é um grupo pequeno, porque, no fundo, a gente tem pouco o que fazer com elas. Veja o tanto de guideline que tem. É sobre isso, quer dizer, esse detém da Sociedade Americana, da ASH, esse é um dos mais completos, da ASH, de 2017, e é, eu quando falo de perda, especificamente de perda gestacional recorrente, me baseio nesses últimos e vejam que há é, é, guideline comparando os diferentes guidelines. Né? Esse aqui de 2019, mostrando que existe muita controvérsia nesse campo e o próprio Fertility, nesse número de dezembro, fez um, uma batalha aí, né, sobre fertilidade dos aspectos imunológicos e reumatológicos relacionados à perda gestacional recorrente. Nesse mesmo número de dezembro, que eu vou citar em seguida, é o um número que discute também o Zedion em, em fertilização in vitro, mostrando que trata-se sim de temas controversos. Mas vejam que perder um embrião faz parte. Da vida da mulher numa frequência, por exemplo, na faixa etária de 35 a 39, uma em cada quatro mais ou menos vão perder um, um, ter um aborto. E isso não justifica nenhum tipo de investigação, que na maioria das vezes trata-se, portanto, de um fenômeno genético, que é o principal causa, e essa perda é esporádica e, portanto, não tem uma tendência a recorrer. Mas em 1% das vezes as mulheres vão ter perdas. Então, eu sempre cito esse gráfico que mostra um pouco o prognóstico, que aqui é risco de aborto espontâneo, e vejam como é importante a história da idade da mulher. A idade da mulher é fundamental. Então, a probabilidade do aborto aumenta com a idade. Isso é um fenômeno muito claro. Por quê? Porque aumenta as aneuploidias embrionárias. Agora, além disso esse gráfico traz uma outra informação, de acordo com o número de abortos prévios, 0, 1, 2 ou 3. Então, quem tem Pouco aborto prévio, nenhum aborto prévio, tem um risco de aborto menor de quem tem um, quem tem dois, quem tem três ou mais. Então, tem a ver um pouco no prognóstico. Quer dizer, quanto mais perdas, maior o risco. Mas eu tenho uma outra informação importante desse gráfico. Vejam que, na pior das hipóteses, uma mulher entre 35 e 39 anos, que já teve três ou mais perdas, ela tem um risco de aborto. Em torno, vamos dizer, de 50%. Ou seja, ela tem um risco de chance de gravidez em torno de 50%. Apesar dos médicos, independente do que eu sempre brinco com os residentes, das mandracarias dos add-ons, que hoje é a, a palavra da moda, que se inventa em relação a essa área de desconhecimento. Então, boa parte dos abortos recorrentes tem um prognóstico é, favorável. E quando um colega fala que fez heparina, fez a S, fez a investigação, tratou o paciente e ela engravidou, ele só pode me falar que isso tem efeito se ele comparar com o grupo controle. Porque senão, a, a, e aqui nós tivemos várias teses: o Hélio, lá de Recife, a Sulani, de Brasília, que foram orientados meus, acompanhavam as pacientes com perda gestacional recorrente, pacientes sem nenhum tratamento. 60, 70%. Vejam esses dados aqui, ó, em torno dos 35 anos, três perdas, 73% de chance de gravidez, apesar de não ter tratamento. Então, esse é um fenômeno que a, a, a mídia médica tem usado muito. Olha, eu usei heparina, tá vendo? Você levou a gestação para frente. Veja. Ela podia levar a gestação para frente se ela não usasse a heparina, na grande maioria dos casos. Então, esse é um, é, um, é um ponto que a gente tem que ter. E eu faço essa introdução, Karine e Joaquim, exatamente para a gente ver onde nós estamos pisando. Porque é muito fácil quando você tem uma paciente falar que foi a sua heparina que fez ela levar a gestação a termo. E, na realidade, se eu não tivesse feito nada, só um loving care, ela tinha provavelmente a mesma chance. Então, quando a gente analisa as causas de aborto, vocês vão ver as alterações genéticas 2% a 5%, a SAF, sim, então, trombofilias adquiridas. Aqui, a gente está falando de uma coisa mais palpável, que é a síndrome dos anticorpos antifosfolípticos. Uma probabilidade de ter uma relação com perda, com má história obstétrica. Isso não há é muita dúvida. E eu quero crer que o Alex vai concordar e faz parte dessa investigação. A grande dúvida ainda é, nos casos sem trombofilia, que se trata aleatoriamente, ou nos casos com as trombofilias herdadas. Tá? Porque nas adquiridas, na SAF, essa dúvida não existe. Outras casas, causas de perdas, mas vejam que nós ficamos, então, com um grande número sem causa aparente. E por isso que prolifera, proliferam as mandracarias. Quer dizer, o médico. Precisa fazer alguma coisa porque ele fala que se ele não fizer, o colega vai fazer. Ou o doutor Google mandou fazer. Agora, eu quero lembrar que quem alimenta o doutor Google são médicos. São médicos que fazem propaganda falando que determinado tratamento pode ter feito. A paciente é leiga, coitada. Ela lê aquilo, ela chega e fala: oh, doutor, eu quero fazer isso. Vamos tentar, né? Mas isso não é medicina baseada em evidência. Certo? Eu acho que a gente tem que ver claramente, porque toda medicação tem riscos nessa história. Então, o aborto recorrente tem risco familiar, então não é toda paciente, o que mostra uma questão. Veja isso aqui: em 41 mil mulheres, as mulheres que abortam têm mais história familiar. Então, não é uma heparina que vai resolver uma coisa dessa. E vejam: quanto mais perdas, é, pior o prognóstico da paciente mas as perdas com cariótipo normal do embrião são as piores, que mostram que tem algum problema, que porque as com cariótipo anormal, geralmente é causa genética dessa perda. Mas as que tem cariótipo do embrião, do, do material do feto anormal, desculpem, normal, esse é o pior prognóstico, porque deve ter algum mecanismo, geralmente imunológico, e aí se especula nas trombofilias, que nos fale sobre isso. Então, nas causas genéticas claras, né, é, que são causas frequentes de aborto, essas translocações é, a, balanceadas, né? mas vejam, só para vocês citarem na translocação, vejam na, na translocação balanceada, que é uma causa, 3 a 5% das vezes, mas tem mais coisas genéticas, vejam a história familiar. Então, aí vem em alguns estudos, aí vem a evolução. Por exemplo, esse é um estudo em mil, mais de mil mulheres. Fazendo um sequenciamento o WGS, né, que é um sequenciamento genômico amplo de pacientes numa grande casuística e eles pegaram, fizeram análise, é um estudo extremamente caro, mas com isso aqui eles conseguiram o cariótipo clássico normal mais 4,6% de alterações comparado à análise cromossômica. Então vejo naqueles idiopáticos se a gente fosse fazer de rotina isso, das anomalias que a gente fala entre 2 a 5%, nós estamos aumentando, fazendo, por exemplo, uma técnica dessa, que poderá estar presente na nossa rotina com o tempo, ainda é muito cara, aumentando um pouco o número de diagnósticos que a gente não tinha conhecimento, explorando um pouco mais a questão da. da da, da causa genética no aborto. Aí eu venho para o outro campo, que é a falha de implantação. Então, eu quis mostrar que, assim, no aborto, independente do que se faça, existe uma chance de sucesso. E na reprodução assistida? Vejam, esse aqui é um trabalho do ano passado clássico, quer dizer, mostrando que a, a idade da mulher, né, isso aqui é, é, é os erros cromossômicos, e vejam como é, em ovos, a euploidia é uma curva. Em um invertido, né? Idade nas jovens tem baixa euploidia e nas mais velhas é, também baixa euploidia, portanto, idade boa para mulher engravidar entre 20, entre 30 e 35 anos, o ideal numa situação como essa. Mas mostrando que a causa genética é importante. Então, quando a gente vem aí, é, eu, por que, que eu estou falando disso? Eu estou falando desse diagnóstico de falha de implantação que sempre se relaciona à trombofilia. Falha de implantação não é um diagnóstico, é um fato. A mulher não implantou, mas a gente rotula isso aí. Isso não é diagnóstico, não tem CID para isso. Vejam, e aí entra um montão de coisa que se cria. Mas fazendo todos os add-ons com seleção embrionária, o número de nascimento é o mesmo. Nós não tratamos, nós não somos hospital de embrião. Nós não criamos o óvulo e nós não tratamos o óvulo nem embrião. Nós escolhemos. Nós usamos técnicas para tentar melhorar a escolha do embrião. E muitas vezes essas técnicas são invasivas, são caras, mas no final das contas, se você fizer todo esse erodom, e essa é a conclusão desse debate da pertilha de Dezembro. E se você não fizer nada, a sua taxa de nascimento vive é a mesma. Pode ser que você vai ter, numa seleção, menos aborto e menos implantação, se você selecionou. Mas não significa que se você selecionou você tem gravidez, não tem. Você vai ter falha da mesma maneira. Então, existem outras causas nessa história. O resultado da FIV tá? esse dado é muito claro, mas vejam, que nós trabalhamos na FIV, vamos colocar aqui entre 39 e 40 anos, mais ou menos 10, 9, 10 óvulos para produzir um blastocisto eucloide. Entre 42 e 43, 16 óvulos para produzir um blastocisto eucloide. E um blastocistoplode não significa gravidez, ele vai ter 40, 50% de gravidez de chance. Então chega uma mulher de 40, 42 anos que produz dois, três óvulos, e aí o colega faz a pesquisa completa de trombofilias dela e, de, e rotula uma metileno tetraidrofolato redutase, um heterozigoto como portador de trombofilia e quer fazer parina para ela. Eu não concordo, não há evidência nenhuma numa situação como essa. Porque vejo, ela precisa para ter uma gestação de muito ovo ela produz uma idade, às vezes, seis, sete ovos. Numa situação como essa, muito, é, ainda é muito bom. Então, o que eu quero colocar aqui, quer dizer, a natureza trabalha com uma margem grande. E outra vez, se a natureza de erro, e se a natureza trabalha com essa margem grande de erro, dá espaço para a gente inventar mandracaria na história. Esse é o ponto. Então, quando se fala. É, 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 esse diagnóstico de falha de implantação vejam número de ciclos isso é um grande estudo 150 mil mulheres estudo clássico o número de ciclos com o próprio óvulo de uma mulher de 40 a 42 anos e do próprio óvulo de uma mulher menos de 40 anos. Vejam que essa curva vai achatando. Quanto mais tentativas vai diminuindo a probabilidade de gravidez. Mas vamos dar uma olhadinha nesses números aqui. Vejam em cada ciclo ó, primeiro ciclo, Engravidou um tanto. Segundo ciclo, olha a chance do primeiro ciclo: 29,5% engravidar. No segundo ciclo, 25%. As que não engravidaram, no terceiro ciclo, 22%. No quarto ciclo, 20%. Então, nós estamos aqui falando dessa falha de implantação. Mas veja que existe uma chance de gravidez ainda relativamente alta, com cinco, seis, sete ciclos, até 9 ciclos. De 15%. E aqui que entra, então, essa investigação do idiopático. Poxa, mas você tem falha de implantação, eu preciso achar uma trombofilia para lhe tratar. E vejam que se você não fizesse nada disso, essa curva estaria lhe mostrando uma taxa de concepção da mesma maneira. É, então, todas as mulheres têm uma média aí no primeiro ciclo de 29%, ainda permanece até o quarto ciclo de 20%. Essa chance. Então mostra que existe chance, apesar, eu nem vou me deter muito nisso. Então, aí que entra essa história. Duas situações. A perda gestacional recorrente, que tem um prognóstico relativamente favorável em boa parte das pacientes, mas em 60%, 50%, 60% das vezes, a gente não acha a causa. As falhas de implantação, que nós não sabemos a causa e tem um decréscimo em relação a isso e. Várias causas estão. E aí entra a história da trombofilia. Então, quando nós falamos em trombofilias, as trombofilias hereditárias, né? E as trombofilias adquiridas, como eu tinha comentado. E vejam, a, a, o EICOG, na realidade, ele, ele deixa, porque esse é um ponto, e eu, obviamente, vou querer ouvir a opinião do Alex mas a, a determinação da mutação da metileno-tetra-hidrofluato não faz parte de nenhum screening, e ela nem é considerada de risco aumentado para trombose. Então, vejam, esse é o, o boletim do EICOG, esse aqui é de 2019, ele estava substituindo o, o anterior, que não tem evidência para falar que os polimorfismos da metileno, ou a medida até da homocisteína, tem a ver com risco de tromboembolismo, tá? Então, mesmo... A, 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 a mutação é a principal causa de hiperhomocistemia e é um item relativamente frequente. Então, é muito frequente os colegas pedirem a metileno, as mutações, e você, ah, tá positivo, tá aí a causa. Essa relação causa-efeito, pior, tratar isso, isso tá provado. Então vejo, sem fazer nada, você já tem uma relação, uma prevalência alta na população dessa mutação. Então o EICOG coloca claro, quer dizer que não parece aumentar o risco de tromboembolismo e mesmo a hiperhomocisteinemia é um fator fraco de risco para tromboembolismo, tá? E intervenções, que é outra situação, elas não têm a ver com redução de tromboembolismo, principalmente pela vitamina D. Então, esse é um ponto que é mundial essa febre, e que, infelizmente, eu acho que causa muito mais mal às mulheres elas fazerem isso e depois se submeterem, porque elas ficam angustiadas e querem se submeter à hiparina é, por uma mutação desse tipo e passa nove meses tomando uma injeção diária de, de hiparina com os riscos eventuais. Esse é um grande estudo do, do Sherrata, Desse é, é, hospital aqui na, na, na Inglaterra, em Londres, né? 1.260 mulheres, e eles pesquisaram, eles investigam bastante as trombofilias. Então, primeiro que essa é uma aula dele, é, é apresentada aqui, vejam que a prevalência da mutação do fator 5 do gene da protrombina varia conforme a raça, o, o, o país, né? Nós aqui no Brasil estamos é, aqui colocados, e esse é o estudo, ó. Desse, ele, ele coloca a literatura, mas vejam: na literatura, uma prevalência do fator 5 de 7,7%. Aqui em Ribeirão, nós fizemos esse estudo. Foi a determinação da, da, do Hélio, que deu 7,5%. E aqui, na, no estudo dele, de pacientes com, com, com aborto recorrente, de quase 5%. Prevalência de fator 5 Leiden. É, e aí. Se vocês forem ver nesse é, boletim do EICOG, é, vejam que é um fato extremamente controverso. Prevalência na população geral do fator 5, risco de tromboembolismo em quem não tem história, vejam, de 0,5 a 3,1 em quem é heterozigota, risco de tromboembolismo em quem tem história de tromboembolismo. Que esse é o dado clínico talvez mais importante para a gente fazer, que é o que todos os guidelines recomendam. O guideline, a maioria deles recomenda que é a história pessoal, principalmente, ou familiar significativa, que te indica o risco de trombose e não a presença da trombofilia. Então, esse, esse, esse quadro, então, para quem quer se inteirar mais, ele fala dos vários da protrombina, do gene da protrombina, vejo que o risco aumenta bastante. A, a, a deficiência de antitrombina 3, se ela tem história, é 40%. Agora, se ela não tem história, veja o risco de trombose. Não é um risco muito aumentado. Veja o risco aqui de dupla heterozigose, ó, de 4% a 8%, se não tem história. Se tem história, maior que 20%. Então, é baseado nesses dados que o próprio ECOG, American Society e ASH não recomendam pesquisar trombofilia em casos de perda gestacional recorrente. Agora, de falha de implantação nem se diga, porque isso é menos estudado. Não recomenda exatamente por conta dessa relação. Vejam, aí a relação com o aborto recorrente da trombofilia, ela não atinge significância nos diversos trabalhos. Do gene da Protrombina não atinge significância. E nesse estudo do Xerrata, vejam o que, que ele achou de SAF. Ele também não foi muito alta. Um dado positivo do. Lúpus anticoagulante de 1,5% e duas vezes o exame, que é o que preconiza né o diagnóstico clássico de uma SAF, ter repetido em 12 semanas, só em 0,5% das vezes é, que ele achou esse diagnóstico. Então, no final das contas, considerando aqui é, a anticardiolipina, ele conseguiu 1% só das pacientes, em mais de mil pacientes é, com perda gestacional recorrente. Portanto, é, é o que ele quer dizer que o número de pacientes que realmente vai necessitar de tratamento é muito baixo. Então, essa associação de aborto e trombofilia, essa é uma das últimas revisões sobre isso, uma, uh, uma revisão, uh, quem deveria ser testado para isso, que mostra também dados muito semelhantes do fator 5 Leiden, do gênero da protrombina, e vejam, a antitrombina, eles não têm nem dados para o primeiro trimestre aqui, mas mostra a chance de aborto, uma oscilação muito grande, e por isso que esse próprio estudo, essa revisão, ele também não recomenda a determinação de trombofilia é, herdada em pacientes com isso, com, com perda gestacional recorrente, que é o que a gente está falando. Então veja, ó, a perda é, tardia, após 24 semanas, sempre se coloca antitrombina. A deficiência de trombina como um fator de risco importante. Fora isso aqui, ó, olha a significância, não tem significância estatística. Tá? A proteína S, a deficiência de proteína S, sim, é para perdas tardias, mas não para perdas precoces. Para pré eclâmpsia não alcança significância. E Então, só mostrando que existe muita variedade, é, variação né, na literatura em relação a esses dados. Na falência, não se preocupe de não ler isso. Mas, nessa revisão, ele, ele levanta tudo que tem de falência dos trabalhos. Então, eu só vou colocar aqui, ó, associação ou não com trombofilia herdada. Positiva, positiva, positiva. Aí, sem associação, sem associação, sem associação. Vários estudos aqui, ok, 234, 594, os estudos com maiores casuísticas, não mostrando essa relação da falha de implantação. Então, essa é, a, é a, a literatura disponível, e nesse artigo, o OICOG coloca: quer dizer, é, é, aqui são só como testar as trombofilias, né? principalmente é, que durante a gravidez só proteína, a deficiência de proteína S que não deveria ser feita, é, mas os outros exames podem ser feitos inclusive na grávida. E, é, mas eu acho que eu vou deixar esses detalhes depois para o Alex para falar. Mas as recomendações, quer dizer, screening para trombofilia herdada de diversas sociedades, não fazer screening de trombofilia herdada. Tá? Somente o, o, o Colégio Royal, na Inglaterra, se houve perda de segundo trimestre. Screening para síndrome de antiposfolípide, sim. Tá? Tratamento, não, sem. Mesmo na trombofilia herdada. tá? Só se do o colégio royal no segundo trimestre. Tratamento da síndrome de anticoagulantes, sim, aspirina, mas heparina de baixo peso muscular. Isso tem um certo consenso, tá? Então, é, nessa revisão, essa aqui que eu coloquei, eram alguns, é, algumas sociedades aí incluída a ASH, e nessa aqui nesse trabalho do DIP é, que ele coloca então é, não testar a trombofilia, é, mesmo em, em, em perdas, a trombofilia é dada, não testar paciente com alto risco, eu não vou entrar nesse detalhe, é, deveria ser iniciado independente do teste de trombofilia e vejam, mulheres com falência de falha de implantação, a dosagem, a determinação de rotina de trombofilia não está indicado. Isso é a maioria das recomendações atuais dos guidelines. Portanto, mesmo a trombofilia herdada, a trombofilia adquirida, sim, a herdada, não. É, esse, Fazendo uma revisão, esse foi um estudo clássico, esse ALIFE aqui, com 364 mulheres que trataram, 364, randomizado, saiu no New England esse estudo, heparina, heparina é, com aspirina versus placebo. E nesse grupo, tinha 47 com trombofilia, o resto era idiopático. E outros trabalhos fizeram a mesma coisa com casuísticas menores. Nenhum deles mostrou tratamento, efeito do tratamento nos casos idiopáticos. Tá? Esse aqui é uma outra revisão que o DIPA põe no mesmo sentido. E aqui ele compara em quem tem trombofilia. E ele colocou esse ALIFE aqui, só as 47 mulheres. E mesmo em quem teve trombofilia, o tratamento não teve efeito. Só que nós não temos um grande estudo, veja os estudos aqui, são casuísticas pequena, pequenas. Em quem tem trombofilia, então quem não tem trombofilia herdada, o tratamento empírico está praticamente é, fora de cogitação. Agora, em quem tem trombofilia, a casuística é pequena. Então, existe um estudo. Esse foi o Alife, né, que, que comparou essas 364 mulheres, não teve melhora de nascido, e dessas 40 e pouco tinha trombofilia. E para isso foi desenhado o Alife 2, que é em quem tem trombofilia faz o teste de gravidez, um grupo trata com heparina e o outro grupo não trata. Então, esse Alife 2 é um estudo desenhado para. Ver a eficácia realmente de tratar no não tratar. E saiu até recentemente, agora em março desse ano, o Alife não tem resultado ainda, o Alife 2. E esse, essa, essa publicação mostra como é difícil recrutar e ter essa resposta. O estudo está em andamento desde 2012 e ainda não se conseguiu fechar a casuística, que é o único estudo bem controlado, esse Alife 2, e nós temos que esperar por ele em relação a isso. Então vejo no trabalho do Cherrata ele também não mostrou benefício com tratamento, e, e antifosfolífeos, sim, ele trata. E ele coloca, ó, mais de 97% das mulheres não vão precisar de heparina em abortamento recorrente. Eu não estou falando nem de falha de implantação. E a possibilidade de falha de implantação é muito menor. É, então, é, outros guidelines, vejam, mais de três perdas, perda tardia, pré-eclamps, retardo, a maioria deles não recomenda... Trombofilia hereditária. É, a, a, a SAF, sim, a pesquisa é recomendada, trombofilias congênitas não recomendada, mas suspeita clínica, individualização do caso, história pessoal de tromboembolismo venoso parente, essa sim é uma determinação que nós, como obstetras ginecologistas, devemos fazer e se identificar a trombofilia. Aí sim tratar. No nosso protocolo, se a pesquisa de SAF é negativa e houver uso, a história pessoal de trombose profunda, tá? Então, ou trombofilia suspeita confirmada, a gente discute o uso com a paciente. E em relação à falha de implantação, esse é o último, só estou terminando, Karine, o último número aí, aí em dezembro, dos ED11, né? E nesse ED11. Ele fala de todas as mandracarias laboratoriais, clínica, nenhuma delas sobrevive a uma evidência científica, mas a aspirina, né, que teria um papel no, num dos artigos aqui desse aqui, do, dos, na parte clínica, é, ele é, essa revisão, a evidência é muito fraca ou moderada, que baixa dose de aspirina se, teria justificativa em tratamento de FIV, a segurança de uso. É, tem que tomar cuidado, porque mesmo a aspirina tem efeitos colaterais. Em relação ao possível papel da heparina, que se coloca tanto nisso, nesse Edison, eles analisaram cinco estudos. Aqui eu estou falando, então, de infertilidade e, eventualmente, falha de implantação. Uma meta-análise de três estudos. Tem paciente com trombofilia e um, dois estudos com falha repetida de implantação. Tiveram melhores taxas de nascido vivo, mas a evidência científica disso é muito pequena. E outros, sem diferença. Então, a conclusão também é que a heparina não é recomendada na literatura, na literatura atual. Em pacientes com FIV, o seu mesmo em pacientes com trobofilia, ela não tem essa avaliação adequada para ser feito nesse tipo de paciente. Então, na prática, por exemplo, nos abortos recorrentes, é muito pouca coisa, não é uma aula de aborto recorrente, mas eu coloco aqui o que eventualmente está bem consagrado, simplesmente uma avaliação uterina do cariótipo, tireoide, a pesquisa de SAT e ver estilo de vida. E o resto, tudo que se faz, fragmentação, cariótipo, anticorpo, microbioma é, e várias coisas que não devem ser pedidos nesses pacientes como... É, Outra vez eu digo, quer dizer, no desconhecimento faz-se uma batalha, bateria de exames enorme, mas eu volto a dizer, sem evidência do que fazer. É, aqui no interior a gente costuma dizer, é que nem cachorro quando corre atrás de carro, o carro para, ele não sabe o que fazer. Então o pessoal pede o exame e depois não sabe o que fazer o exame, porque não tem evidência que tratar. Ou o que é pior, trata sem evidência. E aí pode ter efeitos colaterais. Então essa é a minha visão. Nesse momento, das trombofilias em relação à reprodução, nos dois principais assuntos. Eu paro por aqui, então, e estou aberto à discussão. Rui, muito obrigada. Sabíamos que não seria diferente. A ideia era exatamente essa trazer esse racional baseado nas melhores evidências e o quanto de incerteza nós ainda temos nessas solicitações de exames e em especial nas condutas que precisamos adotar. Eu queria chamar agora Alex. Alex, volte para nosso convívio aqui virtual. Vamos lá. Eu vou apresentar um pouquinho do Alex para vocês e por que que a gente convidou, tá? Alex é um, um colega egresso da USP de São Paulo. Ele tem a formação dele tanto em residência médica quanto em hematologia lá na USP de São Paulo. Mas o grande diferencial de Alex, ao meu ver, é a sua, o seu perfil é, de interação com os colegas, sempre extremamente disponível, sempre é, facilitador dos diálogos com os casais e com os pacientes, é, baseando-se sempre nas melhores evidências possíveis e dando um conforto para a gente que atua na área em dizer não. Porque o mais difícil hoje, Rui, é você encarar o casal e dizer: não, não tem evidência, não, a gente não vai indicar esse exame ou esse tratamento para você, porque não tem evidência de benefício e pode lhe causar o um malefício. E aí lidar com esse dropout, né, com a saída do paciente, é complicada. E um bom hematologista incorporado à equipe. É, realmente nos ajuda muito nesse diálogo solitário, às vezes, de consultório, né, então, esse trabalho é, multidisciplinar que Alex tem feito conosco, né, todo o grupo dele da AMO, na verdade, sempre muito solícito, então já agradeço antemão, né, toda essa parceria, e Alex, a palavra agora é toda sua, eu e Rui vamos nos retirar um pouquinho do recinto virtual e ficar aqui te escutando para aprender mais. A batata quente agora está como você é baiano e sabe usar pimenta, tá no seu sobrenome, jogue duro, viu? Kari, é, muito obrigado. Eu agradeço imensamente a oportunidade de estar aqui e essa apresentação tão gentil e tão carinhosa. É, dizer que é um assunto do nosso mais alto interesse, não só porque é tecnicamente interessante, mas porque permitiu criar é, muitos vínculos de forte amizade com a turma da obstetrícia, da reprodução humana, é, na divisão dessa angústia, né, que é tratar esse assunto, como você bem explicou, muito controverso. Eu vou contar rapidamente um pouquinho da história aqui para vocês. É, essa aqui é a reprodução do artigo do Fator 5 Leiden, que foi publicado na Nature em 1994. Só me permitir fazer uma leitura rápida, porque ele sumariza bem a história. Ele explica que proteína C ativada é uma protease que tem uma ação anticoagulante potente, que é formada no sangue do endotélio a partir de um precursor inativo, e que durante a hemostasia normal, a proteína C ativada inibe a formação dos coágulos por inativação do fator 5 e do fator 8. É, e ela tem como coenzimas né, a proteína C e a proteína S. Foi, ele explica que na época havia sido descoberto que existia um fenótipo de resistência à proteína C, ela tinha uma atividade plasmática mais baixa em pacientes, em 21% dos pacientes com trombose e em 50% dos pacientes com história familiar de trombose. E mais ou menos 5% dos pacientes mostravam essa resistência à proteína C, que era associada com um risco sete vezes maior de trombose venosa profunda. Então, ele mostrava que esse fenótipo parecia ter uma grande importância na patogênese da trombose venosa profunda. E aí, ele diz que o trabalho dele vai demonstrar um fenótipo associado a uma mutação do fator 5. Ele mostra que o local da mutação, né? uma troca de guanina por adenosina. Que faz com que o fator 5 seja resistente à proteína C, à inativação pela proteína C. E diz que essa mutação é frequente na população e que é pelo menos 10 vezes mais frequente do que as trombofilias naquela época conhecidas, que eram a deficiência de proteína C e proteína S. Então, ele diz que encontrou uma mutação genética que parece ser muito importante na gênese da trombose. E a importância está demonstrada aqui nesse gráfico que eu fiz é, uma pesquisa no PubMed de trombofilia e gestação e você vê que a partir de 1994 começa a aumentar bastante o número de trabalhos tratando esse assunto, muito motivado por essa publicação da Nature. E fazia realmente todo sentido acreditar que trombofilia hereditária, no caso, tinha importância na, na fisiopatologia das complicações associadas à gravidez e principalmente as complicações da placenta, aborto recorrente, perda tardia, pré eclâmpsia, descolamento e também fazia sentido acreditar que o uso de heparina por toda uma fisiopatologia poderia ser benéfico nesses casos. E vários estudos dessa fase inicial, principalmente relatos de casos, estudos retrospectivos, tendiam a demonstrar um benefício muito grande e o resto da história vocês conhecem bem, veio a febre da pesquisa de trombofilia e do uso de heparina nesses pacientes. Só que aí o tempo passou e vieram os estudos mais robustos, estudos randomizados as cortes. E o resultado foi extremamente frustrante. E esse aqui é o estudo Alife, que o professor Rui já mencionou, que foi publicado no New England, e apenas um deles, né? teve outros, esse é apenas o maior e publicado na revista de maior prestígio, mostrando que a taxa de nascidos vivos era assim, redondamente igual, sem sem significância estatística, quando você randomizava a aspirina para parina de baixo peso versus aspirina e versus placebo. Confirmando apenas o que o Dr. Rui já enfatizou de que a paciente teriam nascido vivo tem essa chance de ter um nascido vivo independente do que você faça e as meta-análises começaram a se suceder mostrando que os resultados não eram aquilo que a gente imaginava então aqui vêm minhas primeiras impressões sobre essa história que eu contei para dividir com vocês evidentemente nem todas as perguntas foram ou serão respondidas tem aspectos mais raros das patologias da, da reprodução que jamais serão alvo de, de é, estudos específicos. Mas o que dá para a gente dizer com certa convicção é de que as trombofilias hereditárias mais comuns não são tão significativas quanto a gente imaginava ou quanto os primeiros estudos sugeriram. E que, de acordo com as melhores evidências e guidelines atuais, como o Dr. Rui enfatizou, essas trombofilias raramente impactam nas decisões terapêuticas. O que eu vou fazer a partir de agora é trazer alguns casos emblemáticos, assim ilustrativos, de situações que o hematologista vê na prática, que são referidas para ele, e que ele tenta responder tentando mostrar a vocês a perspectiva, como o hematologista raciocina esses casos. E como é que ele devolve né, aquele relatório dizendo o que ele acha, tentar ajudar vocês? Então, esse seria o caso número um: uma paciente de 35 anos, com a história de dois abortamentos precoces, né, com menos de 10 semanas, cuja investigação mostra uma alteração cromossômica fetal, uma trissomia, que foi repetida e que foi considerada significativa. E o projeto dela é fazer reprodução assistida com seleção genética de embriões a paciente não tem história pessoal de trombose e também não tem história familiar. Ainda assim, nesse local, ela recebeu como uma triagem, o que a gente chama de kit trombofilia. Ela fez o um estudo de trombofilia e, e mostrou aqui é, mutação da metileno da folato redutase em heterozigose, uma proteína C considerada baixa pela, pelo valor de referência do laboratório e uma heterozigose para fator 5 libros. Então, em tese, nesse resultado, o paciente teria três, uma combinação de três trombofilias. A pergunta que vem para o hematologista é: está indicado o uso de heparina de baixo peso molecular para reduzir a chance de um novo abortamento na reprodução assistida? E aí, eu, aqui está a pesquisa de trombofilia que a gente tem disponível hoje. Eu dividi ela em três categorias. A categoria daqui da direita. Eu chamaria de categoria definitiva, que é a SAF, tá? Agora, eu só incluiria esses três anticorpos. Às vezes aparece ou outros anticorpos que não estão tão estabelecidos, que eu acho que ainda não há evidência para a gente incorporar ao nosso sinal. Então, para mim, trombofilia definitiva são esses três aqui à direita. No canto de cada esquerda, a turma da metilena e redutase, as duas mutações, e no PAI-1, um, esse polimorfismo 4G, 5G, eu coloco as trombofilias definitivamente inúteis, tá? É, os exames definitivamente inúteis que devem ser abandonados, né? É, esses exames são muito comuns. Aqui na Bahia tem estatísticas é, que mostram que até 30% da população, dependendo da etnia, pode ter esse polimorfismo C677T, então esse eu acredito não deva ser feito, atrapalha, é, rotula a paciente doente, quando na verdade não há evidência para dizer que ela é. Aqui no meio, tá, a trombofilia que a gente merece alguma atenção que, como o doutor mostrou, é controversa. Nesse caso da paciente, ela tinha fator 5 lá, e daí, esse exame a gente não questiona, porque é um exame de biologia molecular, se, é, não há como, dificilmente vai dar um resultado é, errado, mas dosagem de proteína S e proteína C, a gente tem que ter um pouco de cuidado. É, eu mencionei lá em cima que deficiência de proteína S é 10 vezes menos frequente do que fator 5-leiden. Mas eu acho que todos os pacientes da Bahia que têm deficiência de proteína S vão para o meu consultório, porque praticamente toda semana aparece uma com essa dosagem ali de 50%, 60%. É, um pouco abaixo do limite do laboratório, que é rotulada como trofílica. Na verdade, nas famílias que eu acompanho e que a paciente tem deficiência de S, o valor é 5%, 8%, 1%. Então, esses pequenos desvios, principalmente na história, na ausência de uma história familiar muito contundente ou pessoal, a gente tende a não valorizar. Agora, veja a dificuldade que é uma paciente leiga, você convencê-la que, diante de estudo que mostra três trombofilias, ela já leu isso na internet, você dizer que isso não tem nenhum significado, que apenas o fator 5 Leiden é realmente uma trombofilia no caso dela, e que sineteroseigotos é considerado de baixo risco e não muda nada na intervenção. Você gasta horas para argumentar isso junto à paciente e à família. Então, o relatório dessa paciente teria a seguinte fundamentação. A paciente não tem história sugestiva de trombofilia. Há uma causa alternativa e plausível para os abortamentos, né? alteração cromossômica, e o uso de heparina de baixo peso com o sem as nesse contexto não se mostrou melhor que o placebo. Então, a conclusão do relatório é esta paciente não deveria ter sido submetida a pesquisa de trombofilia é um resultado que atrapalha muito mais do que ajuda, e dependendo do perfil de ansiedade da paciente, pode é, rotulá-la de doente quando, na verdade, ela não é, ou tem baixa chance de vir a ter alguma repercussão desse achado. E é, a gente sempre tem aquele questionamento: mas, Alex, se eu não pedir, alguém pede. Ou a paciente já vem pedindo, ou vou me acusar de negligente se eu não pedir o, o exame. Eu acho que, para isso, a gente tem que colocar o guideline embaixo do braço. Não sei se vocês conhecem, essa aqui é a iniciativa Choosing Wisely, né, da Associação Americana de Medicina, é, que é uma proposta para médicos e pacientes de questionarem algumas coisas que a gente faz e que não tem embasamento científico. E, no caso aqui de medicina materno-fetal, tem aqui ó, 15 coisas que médicos e pacientes deveriam questionar. E a número um é exatamente essa. Ele diz, olha, não peça pesquisa de trombofilia hereditária em mulheres com história de perda gestacional, C-U-R, DEG e descolamento, porque não existe dado científico que faça uma associação clara entre esses polimorfismos e essas alterações. Apenas anticorpos, antifosfolípide, que devem ser limitados a lua, lúpico, anticardiolipina e antibeta 2, devem ser solicitados. Então, coloca o guideline embaixo do braço e fale para o paciente com convicção de que ela não precisa desse tipo de exame. Esse é o caso número 2: uma paciente de 26 anos com história pessoal de um TEP ocorrido na vigência de uso de contraceptivo oral. E a paciente tem uma história familiar positiva, significativa. O pai dela teve uma TVP sem fator causal aparente aos 40 anos. Isso é uma história familiar positiva, significativa. Parente de primeiro grau com uma trombose abaixo dos 60 anos. E a paciente já chega para você grávida. E, a despeito desses dois fatores, uma das principais consequências que se antecipava né, e que tem relação de fator 5 leiden e mutação de protrombina é com trombose associada à anticoncepcional, e ter essa história familiar, essa pesquisa de trombofilia trivial que a gente faz foi negativa. De forma, evidentemente, inesperada. A gente espera que num caso desse ache um fator 5 leiden ou uma mutação da protrombina. Então. A paciente tem história sugestiva de trombofilia hereditária. Não tem ninguém que não acredite ou não tenha convicção de que essa paciente tem trombofilia hereditária. Eu só não sei o nome. Deve ser algum fator, alguma mutação ou alguma coisa imunológica que está por ser descoberta. Mas ela certamente tem ou tem alta probabilidade de ter. Ela teve um fenômeno trombótico na vigência de uma manipulação hormonal, né, de contraceptivo oral. Nesse caso, a, a pesquisa de trombofilia negativa é irrelevante. A gente está convencido de que ela deve ter alguma coisa. Então, neste caso, é, essa paciente deveria fazer uso de aparelho de baixo peso durante a gestação e nas seis primeiras semanas de puerpério, visando reduzir o risco de um novo trombolismo pulmonar, novo, de um novo fenômeno trombótico. Nada tem a ver, a indicação não é reduzir o risco de abortamento. E a principal motivação é essa aqui. Ela teve um teve no passado, na vigência do uso de contraceptivo oral combinado. Então, a primeira sugestão que eu dou para vocês aí é: em se tratando de trombofilia, inicie pela história, nunca pelo exame. Assim, a gente. Nunca é demais enfatizar, aquele kit de trombofilia que a gente pede na chegada do paciente, ele pode ser extremamente danoso para uma paciente ansiosa ou para um caso que você realmente não sabe o que fazer com o resultado. Então, se a paciente não tem história pessoal, não tem história familiar sugestiva de trombofilia, corte esses exames, não inclua no seu screening porque ele tem baixíssima chance de lhe ajudar e altíssima chance de atrapalhar o manejo dessa paciente. E você tem bons guidelines lhe fundamentando para não fazer. Agora vamos entrar num, um pouquinho mais difíceis, de coisas mais raras e controversas. Essa é uma paciente de 32 anos que teve um óbito fetal com 34 semanas, aquela coisa bem catastrófica, extremamente difícil de lidar, e nesse óbito foi visto uma extensa trombose no leito placentário. A paciente não tem história de, fami de, de familiar de trombose e está no projeto dela uma nova gestação. É feita uma pesquisa de trombofilia e ela tem uma mutação da protrombina em heterozigose que fazer com esse caso? A paciente teve uma complicação trombótica grave, significativa e demonstrada em patologia, não há uma causa alternativa e tem uma trombofilia de baixo risco aí presente. Neste caso, né, com essa argumentação, eu acho razoável considerar o uso de heparina de baixo peso molecular, ainda que não seja fundamentado em, uma, em, em estudos randomizados ou. Tem um embasamento forte, mas com essa sequência de argumentos, eu acho que essa paciente poderia se beneficiar de uma, de uma intervenção com heparina, tentando reduzir o risco de uma nova trombose. A gente pode discutir, evidentemente, isso ao final. E o caso 4 é uma paciente de 37 anos, que não conseguiu engravidar por obstrução tubária. Que tem uma história pessoal de uma embolia pulmonar associada, ela tinha acabado de retomar o uso de anticoncepcional oral e fez uma viagem aérea longa, quer dizer, com fatores de risco bem caros, e está em projeto de fazer reprodução assistida. E a pesquisa de trombofilia, nesse caso, aqui mostrou que ela é portadora de fator 5 Leiden em heterozigose. A pergunta que vem para a gente é essa: está indicada profilaxia de trombose? Durante o processo de indução da ovulação nessa reprodução assistida, a coisa também bem comum que a gente vê bastante hoje em dia, paciente com antecedente de trombose ou eventualmente de trombofilia sem trombose ou antecedente familiar que vai para uma estimulação ovariana. É bom salientar duas coisas interessantes e atípicas da, que caracterizam essa fase, que as tromboses associadas à estimulação ovariana é, elas acometem frequentemente a região do pescoço e membros superiores, que é uma coisa atípica, né, para as tromboses comuns, que geralmente acometem a região dos membros inferiores, e tem uma frequência maior de eventos arteriais. Então, lembrar dessas duas possibilidades que estão associadas à estimulação ovariana e que fogem um pouquinho do que o hematologista vê habitualmente com estrógeno, que é a trombose venosa profunda e a embolia pulmonar. Quando estaria a profilaxia indicada? Seria quando a paciente tem uma história de TEV não provocado, chamado TEV idiopático. Quando a paciente, como é o nosso caso, teve um TEV relacionado ao anticoncepcional oral combinado. Quando a paciente tem uma trombofilia de alto risco, isso não é comum, você não. teve poucos casos desse jeito, que seria homozigose para fator 5 ou mutação da protrombina. Uma heterozigose combinada dos dois. Ou deficiência grave de proteína C, proteína S, antitrombina, com fenômenos trombóticos. Ou uma paciente que tem uma trombofilia de baixo risco, mas tem uma forte história familiar de TEV. Tá? Então, as indicações são restritas. O que é mais comum é isso aqui, é o TEV relacionado à anticoncepcional. Quando é que não está indicada a profilaxia? Teve associada a um fator de risco transitório maior e resolvido, aquela paciente que faz trombose depois de uma fratura, depois de uma internação, e aquilo se resolve. Essa paciente tem baixíssimo risco de recorrência e não precisaria de profilaxia. E a paciente que é apenas portadora de trombofilia de baixo risco, essa é descoberta nesses exames, às vezes sem indicação, mas que não tem história nenhuma de trombolismo venoso. Então, nesses casos, a gente acredita não está indicada a profilaxia. E como fazer a profilaxia? A gente acredita que isso deve ser iniciado junto com a estimulação. É necessário respeitar pelo menos 24 horas entre a última dose de enoxaparina e a punção de coleta. Isso varia de a, um pouco de acordo com os guidelines. Alguns, a meia-vida da heparina é de 12 horas, mas essa dose de 40 miligramas é difícil ter hemorragia. Se você respeitar 12 horas, mas por precaução, numa paciente principalmente que não tem um risco tão alto, eu acho que respeitar 24 horas é um prazo razoável. E você pode retomar o uso 8 a 12 horas depois, desde que não haja evidência de que teve alguma complicação com a punção. E claro, se você engata a fertilização logo em seguida e a paciente engravida, você deve manter até 6 semanas após o parto. Lembrar que a é indicação de paciente que. É, teve trombose com anticoncepcional. Agora, aqui é importante chamar atenção para essa peculiaridade aqui, que é a síndrome de hiperestimulação, é, de hiperestimulação em grau severo. Tá? Isso aqui tem um alto risco de complicação trombótica, tá? e você deve manter o anticoagulante até que o quadro tenha resolvido. E se a paciente eventualmente engravidar depois disso, isso deve ser mantido durante todo o primeiro trimestre da gravidez, se não houver uma outra indicação para manter até o final, ou até o puerpério. Okay? Bem, então as mensagens finais seriam as seguintes. Pesquisa de trombofilia e uso de aparelho de baixo peso molecular em reprodução não tem o impacto que a fisiopatologia e os primeiros estudos sugeriam. Foi frustrante, mas isso é a verdade, e na medicina isso se repete, está acostumado a ver isso. Devemos evitar overdiagnosis, e over treatment, direcionando nossas solicitações e prescrições por elementos contundentes da história clínico-obstétrica e dos antecedentes familiares. Não fazer exame pelo exame. Então, em trombofilia e gestação, se eu fosse resumir, a minha mensagem seria: menos é mais. É isso. Obrigado. Recolocá-la, isso. Não, professor Alex, no destaque. Obrigada, amigo, mais uma vez pela sua apresentação excelente na contextualização dos casos. É, como já temos uma hora e onze de evento, ficou Apertado para o nosso preview, como sempre, que apertado para o obstetra, né, Pedro Paulo? Por favor, acesse aí a sala virtual. Obrigada, Alex, mais uma vez, muito obrigada. Fica aí para o debate, por favor, que pelo jeito a gente tem algumas coisinhas ainda aí a salientar. Pedro Paulo consegue entrar? Isso, obrigada, Alain. É, por favor, coloque o professor Pedro Paulo no destaque. Obrigada. Gente, Pedro Paulo é Prata da Casa. O Pepe é um querido, faz parte do nosso grupo aí, nos, nos deu muita força aí no momento em que nós é, decidimos abrir a Ensemina. É um grande parceiro, obstetra de carreira e de extrema qualidade, experiência na nossa cidade, preceptor de vários programas de residência médica, de graduações importantes da nossa cidade. Pedro Paulo, ele tem é, especialização dele é, em medicina fetal foi pela USP, tá certo? De São Paulo. Tá correto, Pepe? E não, nós também na, temos na US... um período de fellowship. Pode, pode falar, por favor. Sim. Então, eu fiz a especialização em gravidez de alto risco na USP e fiz o fellowship Isso. em medicina fetal no King's College. No King's não, College, não. perfeitamente. Está aqui comigo, Sim. eu estava pescando, tá bom? Tem uma série de, de títulos e de capacitações, mas Pedro Paulo hoje é o nosso representante regional da Sociedade Brasileira de Reprodução Humana, o PP. Seja bem-vindo aí para essa fala complicada que é o momento da obstetrícia entrar na parceria, né? Como isso transcorre dentro do ciclo grávo-perperal. Obrigada, PP. Bem, primeiro é difícil falar depois de dois colegas brilhantes como esses, né? Mas é, você já sabe até um pouco da minha, da minha, do meu direcionamento em relação a isso. E a gente não vai, não pode falar é, por experiência própria. A gente tem que mostrar o que é que tem a literatura também. E assim, algumas coisas que, das que foram ditas aí eu concordo e outras coisas eu não concordo. E eu vou mostrar o porquê eu não concordo e o que é que eu tenho lido e o que é que eu tenho visto também em relação à minha, à minha prática como profissional. Bem, vocês estão vendo aí a, a minha a apresentação? Ainda não, Pepe. Não está vendo ainda não, Karen? Ainda não, amigo. Espera aí que eu vou botar aqui share screen Agora foi? Já tô tá tá vendo aí, cara. Vendo sua apresentação também. Pode compartilhar a apresentação do PDF. Fazer a. Tá, tá a... Já já está compartilhada, só precisa é, abrir a apresentação. A projeção Pronto. bom, é, eu vou aqui. É... Falar sobre alguns artigos que a gente é, tem lido e alguns artigos que vêm demonstrando coisas interessantes. Eu peguei artigos só de 2015 para cá, são artigos é, publicados em revistas internacionais. Esse é um artigo russo, né? é um artigo que ele é um artigo de caso controle, é, publicado no, no Jornal de, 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 de é, Genética e Reprodução Assistida, em 2019. Onde o que, é que ele fez? Ele pegou um, caso controle, um estudo de casos de controles com 253 pacientes com perdas recorrentes fetais e é, 339 pacientes sem nenhuma perda recorrente fetal. E ele fez a genotipagem de metileno tetraídofolato redutase, fez de VEGF, fez de NOS3. Ele fez algumas... É, fenotipagens de, algumas, é, de alguns genes que estão relacionados com disfunção endotelial e agiogênese. E o que é que ele notou? Ele notou, sim, que havia uma, uma relação entre é, o genótipo 677-TT do metileno tetraído redutase estatisticamente significante com perda fetal recorrente. Esse é um artigo interessante, embora ele tenha um número de casos de 600 e poucas pacientes, alguém pode dizer que é um número de casos pequeno, mas é um número de um estado um estudo caso controle um estudo recente. Então, assim, a controvérsia ainda não acabou, a controvérsia persiste. Essa é uma meta-análise, essa é uma meta-análise bem interessante. É com associação entre o inibidor de plasminogênio, o polimorfismo 4G, 5G, e perdas fetais recorrentes. Então, essa é uma meta-análise chinesa, é, mas é, uma, é interessante porque ela é uma meta-análise com um número grande. Ele pegou 22 estudos, com 4.306 casos e 3.076 controles. Com, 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 com e eles acharam que, sim, havia... Uma, uma associação entre polimorfismos 4G e 5G, é, com um odds ratio de 1,89, intervalo de confiança de 1,34 a 2,67, e isso era mais, quando eles fizeram por grupo, isso era mais evidente ainda em, paci em, em pacientes caucasianos do que nos pacientes asiáticos. Mas existia, sim, uma, uma associação, e eles concluíram nessa meta-análise. Um número grande, um N grande, volto a frisar, que havia uma associação entre o polimorfismo 4G e 5G é, com perdas fetais recorrentes. Então, eu vou citar alguns, alguns estudos aqui só para a gente é, visitar que isso não é uma coisa de, de, de um caso que você teve na, na, na sua clínica. E um caso que aconteceu com você, e você fica pensando que aquilo ali é verdade, não é dessa maneira, propriamente. Esse artigo aqui é um artigo pequeno, é um artigo da Bósnia. Esse artigo tem 140 pacientes, 60 pacientes é, é, com, com, com perdas fetais recorrentes e 80 pacientes com grupo controle, né, sem, sem perdas fetais. E eles acharam que tanto o fator 5 de Leiden, como o polimorfismo para C677 é, e, o, e o polimorfismo PAI 1, 4, 5, 4G e 5G, estavam todos dois, todos três, associados com a perda fetal recorrente, mas não achou uma associação com a, a protrombina. Eles não acharam associação com protrombina. Então, para você ver como a coisa não é tão tranquila assim, né? não é tão. É, isso já está estabelecido e vai ficar estabelecido, e não é dessa maneira. Esse é um, um, um artigo é, publicado em março de 2018. Como eu disse, eu li trazer artigos é, interessantes e mais recentes. Agora, o artigo mais interessante que eu achei de todos é esse artigo com o polimorfismo do metileno folato redotase em pacientes com perdas fetais recorrentes ele fez uma um overview de revisões sistemáticas e meta-análises. Isso foi publicado em 28 de junho de 2019 na, na, no jornal de reprodução e genética, reprodução assistida e genética. Então, nesse artigo, esse artigo foi interessante porque o número desse desse, desse artigo são números enormes. Ele pegou pacientes com para metileno tetraetanolato redutase. Ele achou 78 artigos primários, estudos primários, incluindo 8.907 casos e 13.636 controles. E nesse, nesse estudo, ele mostrou que sim, a conclusão, o resultado desses estudos, ele pegou vários, várias revisões sistemáticas várias meta-análises ele ficou com 11 revisões sistemáticas e meta análises e, e identificou que é, havia uma, uma significância é, para é, perdas fetais recorrentes na, no polimorfismo 6677 nesse alelo isso é interessante porque mas não havia no alelo a 1298 para perdas fetais isso é uma, uma coisa interessante porque a alteração no metileno, portanto, a redutase, não é uma coisa só, ele tem dois, dois alelos. E o que eu tenho lido na em relação a isso é que o alelo C6677T, quando ele causa um, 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 um genótipo TT, ele é mais relacionado com as perdas fetais recorrentes do que quando eles causam outros genótipos é, nessas pacientes, com a associação com outros genótipos. Bom, aqui tem uma, um, uma outra um estudo comparativo, esse é um estudo é, prospectivo analítico de corte. Esse artigo ele também é bem interessante ele foi publicado em julho de 2019 na Sérvia onde ele pegou 237 pacientes é... desculpe 221 pacientes e, e 137 controles e ele fez uma série de medidas com essas pacientes, em é, gestações de 28, 30, 32, 34, 36, 38, é, com dupla de artéria umbilical, e ele também é, fez desfechos dessas outras pacientes, avaliou outros desfechos também, que foram é, é, crescimento intrauterino restrito, é, é, abortamentos, e... É, e pré também. E ele viu que existia assim um, uma diferença e quando ele tratava isso com heparina de baixa dosagem, ele tinha uma diminuição desse tratamento nessas pacientes. Uma diminuição do, do, dos riscos e, e da, das, dos, dos outcomes nessas pacientes. Então, nós temos alguns artigos, alguns trabalhos mais recentes que nos levam nesse direcionamento. Aqui é um outro trabalho também de corte, um estudo de corte também, mostrando que havia uma, uma diminuição nessa, nessa. Quando você tem pacientes de alto risco e que você trata com a heparina de baixo peso molecular, você tem uma diminuição nas, nas repercussões de pacientes que têm trombofilias hereditárias. Bom, esse aqui é um outro estudo, agora de 2020 da Croc, é, que ele foi publicado em 2014, dizendo que não havia evidência de que se precisaria tratar, é, não se precisaria tratar é, é, anticorpo de fosfolípide persistente nas perdas fetais recorrentes. Isso em 2014 ele disse que não precisaria, que não existia evidência para que se tratasse, para que fosse feito esse tratamento. Mas em 2020, ele já disse que há sim, porque se surgiu um novo um estudo grande e, e que esse estudo grande já diz que se precisa que se, que se precisa tratar e que isso tem efetividade na diminuição de, de, de perdas fetais recorrentes e de, de perdas é, é, fetais recorrentes que ele engloba tudo, Aí, é, é, abortamentos e perdas no segundo trimestre e, e, e outras causas. Então, o que eu quero dizer aqui: há, há uma evolução, há uma evolução na medicina, a medicina não é estática, e o que, em um, um determinado momento, parece que não há um senso, uma consubstanciação nessa, nessa argumentação, em outro momento, vai haver um acúmulo de evidências que sim vai definir que aquilo ali é, tem uma uma, é, uma uma razão de ser por outro lado é, eu também não posso dizer deixar de falar da minha é, experiência clínica que eu observo sim que pacientes que é, pacientes que F 5 pacientes que é... Ah, é, tem trombofilia hereditária. pacientes não é para você pesquisar trombofilia hereditária em toda e qualquer paciente de qualquer jeito não é essa a situação a situação é pacientes que têm dois três abortamentos pacientes que não têm nenhuma causa outra que não seja que seja identificável Paciente tem cariótipo normal, o feto cariótipo normal. Você fez na segunda perda fetal eu já faço cariótipo fetal. No então, cariótipo fetal vem trombose, vem. A paciente não tem é, nenhuma outra causa daquilo. E aquilo está acontecendo duas, três vezes, eu investigo trombofilia. Se a paciente apresenta trombofilia, eu trato e já tratei inúmeros pacientes. É, esse vai ser um, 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 talvez uma tese de doutorado, ou talvez um, um motivo de trabalho de, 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 de pesquisa meu, mas que eu tenho, que, que, eu tenho que, que, que publicar isso, porque eu tenho N pacientes, eu tenho não sei quantas, mas eu tenho mais de 50 pacientes tratadas dessa maneira, no serviço público e em clínica privada, e que é, evoluem com gravidezes normais depois de duas, três. Depois de morte da de segundo trimestre, depois de abortamentos. E, e há uma, um embasamento teórico para isso. Eu conheço também essa literatura, eu vi a live também, eu li, eu li o protocolo da live também, a live 2. E eu tenho lido esses guidelines. É, a gente tem que perguntar, se perguntar em ciência a seguinte coisa: o que é, que é mais importante? Um guideline, uma meta-análise, um clinical trial. São os dados secundários que são mais importantes ou os dados primários. Eu estou lhe trazendo aqui alguns trabalhos, tanto de meta-análise, quanto trabalhos primários. E assim, eu acho que essa discussão não acaba hoje. Essa discussão a gente vai ter que ter por muito mais tempo, a gente vai esperar o A Live 2 entrar, sair a, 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 o resultado da live 2, e eu acho que a gente vai ter muito pano para a manga. E eu acredito que sim, isso vai modificar. Não foi à muito toa obrigado. o Pode convite ir. de Pedro Paulo. Obrigada, Pepe. É muito bom você trazer a experiência do clínico obstetra, porque a gente sai um pouco daquele universo da pré-concepção e entra ali no rojão de quem está pegando os outcomes, né? Os desfechos negativos. Eu acho que isso é muito contundente. Você perdeu um bebê você ter complicações nesse cenário. Então, sabia que você ia pimentar, sabia que você ia trazer contraposição. Nós estamos com uma hora e 28 minutos de atividade virtual, temos 52 pessoas online, já tivemos 60 pessoas aqui conosco. Tenho certeza que esse formato, ele é denso, né? E para que a gente possa aproveitar, quem participou, eu vou trazer aqui a pergunta da Paula Almodim ela traz a, a questão da metileno ter traído folato redutase. Rastreia, não rastreia, tem significado ou não? O Rui já colocou um pouco sobre isso, o Alex também, mas se a gente puder deixar, assim, a Paula confortável em dizer a paciente, Eu não, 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 não vou pedir a metileno, não, não vou usar heparina, e aí cada um seu comentário, por Pronto, favor. Agora voltou, agora voltou. Rui, por favor, mantém pé firme aí para a Paula, não pede metileno, não tem nenhum tipo de evidência e não faz a Karina, o, o que, o, o que é? eu não ouvi o que você falou. A metileno por é que que redutase. A Paula Almodim que fez essa pergunta para a gente. Eu estou sem, sem ouvir direito. A pergunta da Paula Almodim que está aqui na tela. Se nós faremos... O, a solicitação da metileno tetaidofolato se a gente valoriza isso, em especial essa questão da heterozigose, e se usa ou se não usa anticoagulante para esse cenário. Eu já me sinto contemplada com a resposta, mas gostaria que vocês fechassem Eu isso. Eu reforço o Alex, reforçou a minha opinião e é o consenso. Isso não, não tem uma relação com o aborto, é, não deve ser solicitado. Não deve ser rotulado, porque o malefício é maior do que o benefício para essa paciente com essa rotulação. E eu estou realmente cansado de, numa consulta, é, gastar o meu tempo para justificar uma conduta inadequada de colega. Eu acho que isso é, precisa mudar um pouco. E a minha paciência está se esgotando. Então, eu não acho justo eu, numa consulta, ficar gastando tempo para negar uma coisa que não tem evidência nenhuma enquanto eu poderia estar falando muitas outras coisas benéficas para a paciente. E eu não culpo é um a paciente. Eu não culpo a paciente, porque ela é que nem você ir num mecânico, o cara fala para você trocar uma peça que eu não sei, eu vou lá e troco a peça. Então algum médico falou isso para ela, deixou ela convicta que ela tem esse problema e ela fica super preocupada, eu acho que o Alex reforçou esse mesmo raciocínio. É, então, Alex, o que a gente tem feito é o seguinte: para não perder tempo, eu falo, vai para o hematologista e ele te fala. Então, tem alguns hematologistas que também se encheram, falo, você quer tomar? Toma, e para ele não perder tempo na consulta dele também. É, um agravante é que, muitas vezes, isso acaba é, onerando também o sistema, né? porque ah. você ela escreve uma coisa sem evidência, ela quer um relatório para conseguir no SUS, conseguir na prefeitura, Exato. e acaba, com a frequência disso é muito elevada, acaba tendo um, uma sobrecarga do sistema sem necessidade. Eu acho que Pedro trouxe uma coisa interessante, porque a controvérsia existe, claro. ela é inegável, o número de trabalhos é muito grande. Agora, a gente precisa é, crer, sim. Tem trabalhos que entram no crivo das meta-análises dos grandes grupos, né, que estão extremamente rigorosos com a qualidade dos trabalhos. E a gente precisa acreditar nas revistas, né, nas publicações e na sociedade que tem prestígio e que publicam coisas com responsabilidade. E quando você vê os grandes, os grandes autores e autoridades nessa área a maioria é muito reticente, muito, muito, mesmo na época que só tinha trabalho pequeno, eles já diziam, olha, parece uma coisa promissora, mas temos que esperar pelas evidências mais robustas, estudos maiores. E é, os estudos maiores e mais robustos chegaram, não estão perfeitos, gostaríamos de ver o, estudo do a, o resultado do Alife 2, mas esses estudos maiores e as meta-análises, que são a compilação criteriosa desses casos, Dá uma boa segurança de que esse não é o caminho, né? não, tem, não tem a confirmação da expectativa que nós tínhamos. Assim, é um assunto ultra é, controverso. Alex, o Sérgio Gonçalves pergunta para você: em, em optando pela heparinina profilática, o regime de anticoagulação, 40 miligramas seriam suficientes ou você deveria recomendar 1 miligrama por quilo? Como é que é esse entendimento? A dose profilática clássica é de 40 miligramas. E é isso que a gente recomenda em geral. Agora, existem alguns scores de risco um pouco mais sofisticados que você vê em algumas sociedades muito nórdicas de obstetrícia, em que eles sofisticam um pouco e ele dobra a dose para algumas pacientes que ele considera de risco mais elevado, alguns casos de SAF, por exemplo, ou com é, histórias trombóticas muito contundentes. Tem um scores de risco que eles advogam que aí sim ele arruma a dose de acordo com o risco. Mas eu diria que a dose de profilaxia clássica que usaria como feijão com arroz no dia a dia de 40, um miligrama por quilo de 12 em 12 horas é dado quando a paciente tem indicação de anticoagulação plena, que é evidentemente a minoria. Essa paciente em geral já vem de anticoagulação por questões valvulares ou porque teve uma embolia recente, alguma coisa desse tipo. Não é o, o habitual. Perfeito. Bom, nós temos uma hora e 34 minutos de live. É, alguns colegas comentando aqui a excelência das apresentações, muita gratidão, muitos amigos aqui é, agradecendo né, as participações. É, muitos comentando aqui, o debate é rico no chat também. Eu concordo, eu discordo, eu vou por aqui, eu vou por ali. Mas eu gostaria que vocês aproveitassem esses minutos finais. E cada um colocasse aqui o seu ponto fundamental para a mensagem que devemos levar para casa, tá? Dentro da visão de cada um aqui, respeitosa e amistosa, como todos somos aqui, e estamos todos em função dos pacientes e da ciência, né? Estamos aqui partilhando nossas visões e experiências, e eu queria dizer a vocês que eu, Karina. Trago como a minha mensagem sempre a bandeira que eu sempre levanto em todos os ambientes que eu trato sobre esse assunto, e por isso provoquei essa nossa live né, de controvérsias é, sobre a questão do overtreatment e do overdiagnosis. Ou seja, gente, não dá para ficar fazendo rastreio é, sem raciocínio clínico. Primeiro, é o que você colocou, Alex, primeiro é a clínica. E depois, tomada de decisão de intervenção sem racional, não tem muito sentido, ao meu ver. Então, a minha mensagem final sempre é essa. Sempre nesse sentido. Vamos evitar os excessos. Menos é mais. Eu concordo com sua mensagem ali naquele slide. Passo a bola para você, Alex. É, acho que você já, já disse, reforçou a mensagem principal. Eu acho que a, a história pessoal da paciente, a história familiar, são aspectos fundamentais na decisão e a gente não deve esquecer de que quando a gente rotula uma paciente de trombofílica, de doente, estudo genético tem um aspecto, um impacto em gente ansiosa que é muito grande e ainda é level, a paciente vai carregar aquilo o tempo todo, ela sempre vai se achar que uma hora vai ter trombose e você vê paciente que se torna doente quando recebe um diagnóstico como esse. Então, esse é um aspecto do nosso cuidado, né, do overdiagnose, do overtreatment, que a gente tem que ter muito cuidado é quando a gente rotula uma paciente de doente, sem uma fundamentação muito clara de que ela possa se beneficiar daquele diagnóstico ou daquela intervenção. Acho que esse cuidado precisa ser sempre levado em conta. Obrigada, Alex. Passo a palavra para Pedro Paulo. Pepe. Alô? Karina? Estamos lhe ouvindo. Minha, minha internet está péssima, não estou conseguindo falar, não estou conseguindo entrar. Oi. Estamos entrei agora. ouvindo muito minha internet bem. Tá me Estágios finais. Eu, eu, eu perdi o, a, essa última parte toda, porque minha internet está caindo. A internet está caindo e eu não estou conseguindo ouvir vocês. Não eu se preocupe. Que, mas eu acho que essa, que essa polêmica ainda vai continuar por um tempo, sabe, Karina? Nós não teremos uma, uma definição hoje do, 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 do que fazer, de como, de como seguir. Algumas coisas já estão definidas, como é, trombofilias adquiridas já tá definido, as, as, é, as trombofilias de, de alto risco já estão definidas, a protrombina. Nem, nem tanto para trombina, mas ciclo de Leiden, é, bem, bem definido. Então, tem algumas que já estão bem definidas, tem outras que precisam de mais estudos. A realidade é essa. Só que assim, cada pessoa tem uma, uma vivência clínica e a gente não pode abandonar a vivência clínica da gente. Então, dentro de uma vivência clínica, eu percebo que a gente vai evoluir para que novos estudos surjam. O mundo todo está publicando nisso. Eu, eu, todos os estudos que eu mostrei aqui. São de 2018, 2019 e 2020. E o mundo está publicando sobre isso. O mundo está pesquisando e publicando. Não vamos fechar nossos olhos e nossos ouvidos. Vamos estar abertos e ler. Esse, esse é, é o maior. É o que eu posso dizer para vocês nesse momento. Tá? Obrigado. Obrigada, cara amigo. Obrigada. A gente sabe que a ciência é feita justamente desse aprendizado contínuo, não é? Rui, por favor, sua, suas considerações finais. Bom, eu agradeço participar do debate, eu acho isso muito importante. E eu acho que o momento de, da ciência nunca foi tão necessária a ciência como nós estamos vivendo hoje. E as pessoas costumam culpar a ciência pela falta de evidência. Na realidade, a ciência, dizer que não tem evidência, é a ciência. E isso, individualização do paciente é uma coisa, mas é, eu estou eu abismado nos dias de hoje de ver a desvalorização da ciência, é, principalmente com essa pandemia que nós estamos vivendo. Quer dizer, então, por que não se tem uma resposta? Cria-se uma resposta e eu vejo muito pouca diferença dos tempos medievais dos curandeiros que é o que está acontecendo hoje no Brasil particularmente então é mais do que nunca nós temos que valorizar a ciência gente nós temos que ensinar os nossos alunos para ter pensamento crítico pensamento crítico não significa não fazer alguma coisa ele tem que saber o que ele está fazendo então tem um, um feito assim que é, as pessoas às vezes por desconhecimento se julgam Sábias e ficam tranquilas com isso. Quem muito sabe, às vezes, fica mais angustiado. Só isso. Bom, muito obrigada a todos, mais uma vez, pela disponibilidade. Praticamente duas horas juntos, né? Então, muito enriquecedor, sem dúvida, trazer à tona aí essa controvérsia, para que nós possamos tentar sempre escolher o melhor para nossos pacientes se não tivermos evidências claras de causar benefício que ao menos não causemos males não, tra não tragamos danos sejam eles por exames mal indicados ou até mesmo terapêuticas inoportunas muito obrigada gente boa noite a todos muito obrigada tchau, tchau.